Debate TVE. Apoio Cultural Banrisul. O Grande Banco do Sul. E Celulose Rio Grandense. Olá, muito boa noite. Um estudo realizado pelo Tribunal de Contas do Estado apontou uma série de problemas na gestão das escolas daqui da capital nos últimos anos. Assuntos como gestão de professores ou mesmo violência nas escolas estão entre os itens diagnosticados. A partir de agora, nós vamos falar sobre este estudo e também como a atual gestão do município recebeu este trabalho. Nós estamos recebendo no debate de hoje o secretário municipal de educação de Porto Alegre, Adriano Naves de Brito, e o auditor público externo do Tribunal de Contas do Estado, Vinícius Lacerda. Este programa está sendo transmitido ao vivo nas redes sociais e também no site da TVE. E você é o nosso convidado para participar pelo WhatsApp, que é o 984516352. Boa noite, bem-vindos. Muito boa noite. Obrigada pela presença de vocês aqui por aceitar o convite. Eu acho que começamos com o Vinícius, que eu queria uma avaliação. Como é que foi realizado esse trabalho, os parâmetros para a realização dele? Certo. Esse trabalho ele é um diagnóstico da qualidade da rede municipal de ensino fundamental de Porto Alegre. Nós passamos fazendo também, não somente de Porto Alegre, dos municípios fora, mas agora... Foi precisamente Porto Alegre. Isso. O Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul tem uma matriz de risco que ela aponta quais são os municípios que têm maiores problemas na qualidade da educação. Essa matriz apontou a existência de problemas no município de Porto Alegre, que apareceu como sendo um município com uma maior criticidade na sua rede municipal de ensino fundamental. E, em razão desses resultados, nós fomos em loco verificar quais seriam as causas dos maus resultados obtidos pela rede municipal de educação. E de maneira geral, né, o estudo foi um comparativo entre a capital do estado do Rio Grande do Sul, bem como entre as demais cidades do estado, com as capitais nacionais. E nós constatamos que os resultados educacionais de Porto Alegre, principalmente o IDEB, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, eles se encontram muito abaixo do que nós poderíamos esperar a partir do valor investido por aluno por Porto Alegre e de todos os insumos disponíveis à rede municipal de educação e do padrão socioeconômico dos alunos da capital, do nível socioeconômico dos alunos da capital. Que período que foi esse estudo abrangeu? Que período? Certo. O foco do estudo foi o ano de 2015, mas foi analisado a série histórica dos resultados educacionais desde 2005 até 2015. O que já é bom frisar que os maus resultados encontrados no estudo não são exclusivos do período de 2015 ou 2013, mas eles já se iniciaram basicamente em 2005. Desde que o IDEB surgiu, ele já aponta maus resultados na rede municipal então, de Porto Alegre. Um período de 10 anos. Isso aí. Secretário, como recebeu, então, assim, o resultado deste estudo, né, com uma abrangência bem grande, para vocês que estão agora começando, né, a gestão? Começando bem, meio tempo. Noite. 6 meses, né, secretário? Mas já estou... Boa noite de novo, então boa noite ao Vinícius. Boa noite. Nós recebemos com muita seriedade e responsabilidade, porque sabemos que o desafio é muito grande, mas recebemos sem surpresa. Na verdade, esses eram dados que confirmam, né, o diagnóstico feito pelo TCE, confirma dados que estavam disponíveis, que são dados públicos. E que, se formos às bases que, inclusive, alimentaram o próprio relatório, como o MEC, resultado da Prova Brasil, são resultados que estão disponíveis no site do MEC e em outras fontes. Então, na verdade, a realidade, nós... tínhamos a dimensão quando assumimos a secretaria, isso ficou bastante patente nos dados que estavam já disponíveis. Portanto, o relatório, ele se apresenta para nós com um elemento a mais de responsabilidade, quer dizer, confirma isso, mas não traz
propriamente uma surpresa. Assim, não é uma surpresa que essa fosse a nossa realidade. Esse era realmente o diagnóstico que é atestado pelos instrumentos que mediram a educação e que medem a educação nos últimos anos, né, e que comparam a educação, porque medem com um instrumento que é o instrumento nacional, e que podem comparar, portanto, regiões, coisas semelhantes com coisas semelhantes. Nenhum outro item lhe surpreendeu mais, assim? Nenhum outro item lhe... Sim, não, acho que, claro, há surpresas, assim, porque há perguntas que foram feitas nesse relatório que não estão em outras pesquisas e que são interessantes, que são peculiares e que, então, iluminam ainda mais essa realidade. Mas eu me referi, sobretudo, ao resultado do, educacional. Educacional, exatamente. A nossa proficiência, né, o número do IDEB e os valores que são investidos e o resultado. Então, esse que basicamente foi, acho que o núcleo do relatório há muitos meios, eu dizia isso já desde o começo da gestão, nós temos muitos meios e nós não estamos conseguindo apresentar fins. Então, nós temos todos os meios e não estamos conseguindo apresentar resultados condizentes com isso que a gente coloca lá, com os insumos colocados. Então, nesse sentido, isso não foi uma surpresa. Vamos falar sobre outros elementos do relatório, esses sim, que enriqueceram aí a visão, né, que se pode ter da nossa realidade em Porto Alegre, do que nós fazemos em Porto Alegre em termos de educação. Como é que foi para esse item? Assim, quanto tempo vocês se depararam? Quantas pessoas trabalharam? Especialmente nisso que o secretário falou, a questão de muito investimento para o resultado não ser tanto... Foram basicamente duas pessoas trabalhando durante um ano nesse relatório. E o interessante, assim, certamente já era de conhecimento do secretário os maus resultados da rede municipal de Porto Alegre, em razão até do projeto de governo, né? Mas conversando com as pessoas, conversando com os professores da rede municipal, conversando com os pais, se tinha a ideia de que a rede municipal apresentava bons resultados. E essa expectativa era extremamente razoável. Por quê? Porque quase todos, na realidade todos os estudos apontam que os fatores extraescolares e principalmente o nível socioeconômico dos pais é o maior determinante do resultado educacional dos alunos. O nível socioeconômico dos pais, via de regra, impacta mais do que a qualidade da escola no desempenho acadêmico dos alunos. E como a Porto Alegre é a terceira capital do país em termos socioeconômicos, se esperava que, quando comparada com as demais capitais, se tivesse, ao menos, uma posição próxima da terceira colocação. Pois é, porque Porto Alegre, no ranking brasileiro, ocupa a 24ª posição? Ela ocupa no IDEB, no último IDEB de 2015, ela ocupou a 19ª posição nos anos iniciais. O ensino fundamental é dividido em anos iniciais e anos finais. Nos anos iniciais, ela ocupou a 19ª posição entre 24 capitais, mas tendo a segunda pior nota. E nos anos finais, a 17ª posição. Veja que há uma disparidade muito grande para uma capital que tem o terceiro melhor indicador socioeconômico do país. E nós utilizamos não só os indicadores socioeconômicos da capital, mas também dados fornecidos pelo INEP, que é um órgão oficial do MEC, que demonstram o nível socioeconômico dos alunos matriculados na rede municipal de ensino. Ah, isso aponta... E ainda assim, a Porto Alegre aparece como a quarta melhor realidade nacional entre as capitais, né? A gente não está dizendo que os alunos da rede municipal de educação têm uma condição socioeconômica privilegiada, mas sim que, em comparação com outras capitais que estão muito à frente de Porto Alegre em resultados educacionais, eles têm um nível socioeconômico mais privilegiado. Uhum. Como é que o senhor viu essa questão, assim, quando assumiu quando assumiu a Secretaria de Educação, já tinha mais ou menos isso? Já tinha feito comparativos com outros municípios, com outras capitais, a princípio? Isso, como o Vinícius mencionou, já desde a campanha o prefeito tinha apontado para isso, porque esses dados, sobretudo com respeito ao índice socioeconômico e o resultado produzido, eles vieram no ano passado com a publicação pelo MEC dos resultados de uma prova aplicada em 2015. Né, que é justamente a prova Brasil e tal, e aí faz a divulgação no ano seguinte. Então, ano passado, em 2016, foi o ano em que apareceu o IDEB. Então, isso estava lá muito candente, né? Quer dizer, esses resultados apontavam para algo que estava... Mas, quando eu disse que nós recebemos sem surpresa, isso não é uma questão positiva. Quer dizer, a responsabilidade vem disso. É muito grave, né? E é muito interessante
que essa discussão esteja ganhando a sociedade a partir de dados, né, que não são produzidos só pela secretaria, que são produzidos por diferentes fontes e que possam contribuir para que a gente possa resolver o problema. Né? Quando não é um problema que apareceu por uma causa só, não foi um problema que apareceu de uma hora para outra, então é um problema que tem uma série de pequenos atos que foram levando a que resultados fossem sendo ruins. E parte disso, da solução do problema, sem dúvida, é reconhecer que há um problema. Né? E eu acho que é preciso que a gente reconheça que há um problema, sem nenhuma pretensão de apontar dedos e dizer o, né, culpados, não se trata disso. O que importa é como é que nós possamos, claro, podemos resolver. Pois é, isso que eu lhe pergunto daí, assim, a partir disso aí, vocês tiveram que mudar assuntos que estavam na pauta, por exemplo, trazer para que fossem resolvidos primeiramente? Então, nós tivemos algumas ações que foram muito determinantes nesse primeiro momento da gestão, né, e que estivemos bastante, inclusive, na mídia, discutindo, e a comunidade escolar foi bastante atritada pelo que se fez, mas isso tinha uma intencionalidade. A intencionalidade era a seguinte, nós temos vários, os meios estão disponíveis e nós não estamos alcançando resultados, nós temos que olhar que há algum problema de gestão importante, né, acontecendo na escola. E com foco no aluno, o problema de gestão mais premente é o problema de gestão do tempo. Então, a ideia de organizar a rotina da escola, de organizar os tempos da escola, foi de recuperar para a escola, né, o tempo, uma discriminação de tempo, de modo que o aluno se sentisse na escola de novo capaz de se ver num ambiente em que ele tem aulas todos os dias, sistematicamente, num período determinado, sem estar conturbado por nenhuma outra atividade. E aí, portanto, ele possa ter um contato mais intenso entre o professor, e o contato entre o professor e o aluno possa ser mais intenso e ao longo de toda a semana. A nossa escola não tinha isso. Então, esse foi, inclusive, interessante, porque esses dados, o estudo mostra dados socioeconômicos, etc. A vida interna da escola não aparece, mas ela é muito significativa. Né? Eu mencionei quando nós estávamos ouvindo o relato, nós fomos convidados pelo TCE, que apresentou o resultado, e eu disse, bom, nem nesse estudo aparece, por exemplo, que o aluno era liberado às quintas-feiras. Durante décadas aqui em Porto Alegre, às quintas-feiras, às 10 da manhã, os alunos eram liberados para se fazer uma reunião pedagógica com todos os professores da escola. A despeito da importância que tenha realmente essa reunião pedagógica, ela não pode ocupar o espaço de aula de um aluno. Imagine o que isso provocava em termos de desorganização da vida da família, que tinha que buscar o filho, porque naquele dia ele só tinha 3 aulas. O passo que isso leva para a evasão escolar, para a infrequência e logo em seguida para a evasão. Aliás, esses assuntos a gente vai... A evasão escolar, isso a gente vai continuar ainda. Agora a gente... Só peço licença a vocês. Agora a gente vai ao nosso primeiro intervalo. Tem que chamar intervalo agora para poder acompanhar um pouco da programação da TVE. E, em seguida, nós voltamos com o debate aqui. Cultura no nome. Pode ir além da notícia. Jornal da Cultura. De segunda a sexta, 9h15 da noite, aqui na TVE. O que faz um banco ser grande? É a gente falar a sua língua, é ter o seu jeito, é estar sempre do seu lado, ali na esquina ou no mundo inteiro. É fazer aquilo que só um banco que é nosso pode fazer. Reinvestir os recursos, aqui mesmo, no Sul. É isso. O Banrisul só é grande porque a nossa gente é grande. Banrisul, o grande banco do Sul. No Curta TV desta semana, o filme Onhé Peru, um registro documental sobre a aldeia Guarani Petim. O filme que ele foi produzido dentro da aldeia, feito pelos próprios indígenas. Mostrar várias coisas da nossa cultura, né, da que se passa dentro da vida do povo guarani. Né? Curta TVE, quarta, 10h30 da noite. Caixa e Tribo de Atuadores, Oi Nós Aqui Travês, apresentam
quinto Festival de Teatro Popular Jogos de Aprendizagem, de 16 a 25 de junho. Espetáculos, desmontagens, exercícios cênicos, painéis, debates e oficinas. Entrada franca. Apoio TVE e FM Cultura. A programação da TVE e da FM Cultura tem o apoio da Lei Rouanet de Incentivo à Cultura. Lei de Incentivo à Cultura. Ministério da Cultura. Governo Federal. O Brasil mudou nas últimas décadas, mas os benefícios dessas mudanças não chegaram integralmente à população. O maior desafio continua a ser o desenvolvimento, com prioridade na educação, ciência, tecnologia e inovação. É preciso investir também em infraestrutura e logística para evitar crescimento medíocre, os voos de galinha, e reduzir os juros da dívida para garantir investimentos e assegurar direitos sociais. Partido Socialista Brasileiro. A gestão nas escolas do município, um estudo do TCE, é assunto do programa desta noite com os nossos convidados, que são o secretário da Educação de Porto Alegre, Adriano Naves de Brito, e o auditor público externo do Tribunal de Contas do Estado, Vinícius Lacerda. Lembramos que esse programa é transmitido ao vivo nas redes sociais e no site da TVE. E você pode participar pelo WhatsApp 984-516352. Vinícius, deixa eu começar contigo, o secretário estava falando, exatamente sobre esta questão do contraste de indicadores socioeconômicos, mas foram levar em conta as questões que a maior parte, quase a totalidade das escolas do município de Porto Alegre ficam em região de periferia? Certo, sim, foram levadas em consideração essas questões, nós já sabíamos desse fato, inclusive a antiga gestão, que foi quem nos encaminhou as requisições, né, e todas as informações que nós utilizamos para fazer o relatório, nos colocaram essa questão, né, que a rede municipal está localizada na periferia. Justamente em razão dessa informação que nós tivemos da antiga gestão, nós buscamos o INEP, buscamos o órgão federal, para encontrar os indicadores socioeconômicos dos alunos matriculados nas escolas municipais. E a partir desses dados fornecidos pelo INEP, que nós constatamos que os alunos matriculados nas escolas municipais, mesmo estando elas localizadas nas periferias da cidade, ocupam ainda assim a quarta melhor posição socioeconômica entre as capitais. Então, acaba não, o fato da rede municipal estar localizada na periferia é uma verdade, mas que não justifica os maus resultados educacionais da rede municipal. Secretário, a questão do contraste entre o valor investido por aluno e os resultados educacionais. Como é que o senhor viu essa questão, já que diz assim que desde Porto Alegre investiu ano a ano o maior valor por aluno em todas as capitais? Em 2015, o investimento foi de R$ 15.408, enquanto a segunda colocada, São Paulo, investiu R$ 11.000. Como é que o senhor vê essa questão do investimento no aluno e nesses resultados? Então, e aí isso é preciso fazer uma revisão de como é que estamos gastando esses recursos. Né? E por que é que esses recursos não estão produzindo um bom resultado? Porque não, esses recursos são vultuosos, embora não sejam... Podemos comparar, por exemplo, o que custa um aluno, mesmo na rede pública, e um aluno na rede privada. Nós vamos ver que na rede pública custa 15 mil, na rede privada pode sair, ano, né, nós estamos dizendo, pode sair por 25 mil. Então, digamos, ainda há uma diferença significativa. Esse valor, ele é investimento? Ou é custeio somente? Não, isso no é o valor caso, por aluno, quando você faz todo... É o valor por aluno, mas no caso específico de Porto Alegre, nós constatamos que só 1,8% ou 1,2% se referem a investimento. 98% é custeio e... Mão de obra. Né? E o mais assustador não é o custeio dos professores que estão em sala de aula. Porto Alegre tem o menor percentual do valor por aluno que é destinado ao pagamento dos professores que estão em sala de aula. Porque para onde vai, então? Para profissionais não docentes, né? Assim que esses profissionais são tratados pelos indicadores educacionais fornecidos pelo INEP. São profissionais não docentes, então auxiliares de secretaria, bibliotecários, toda a estrutura administrativa, tanto da secretaria quanto das escolas municipais. As escolas são todas próprias,
As escolas de ensino fundamental que são objeto do estudo foram só as escolas próprias. O ecossistema educacional de Porto Alegre ele é servido pelo Estado, por instituições privadas e pela rede municipal de educação. A rede municipal de educação é responsável por 25% do atendimento de educação fundamental. A rede privada, por outros 25%, e o Estado é o maior provedor de educação fundamental, com 50%. Então, o ecossistema ele é diverso e o Estado, na verdade, é o maior provedor. E essas escolas são escolas, então, todas da rede própria, e isso é que foi avaliado, a rede própria. Então, mas eu dizia que ainda há uma diferença, mas nós temos que ver que são recursos que, comparado com outras redes, são recursos significativos. Então, o que acontece? Então, nós temos que ver os gastos, como é que estamos gastando isso. E se esses resultados não estão aparecendo, nós temos que rever isso. Bom, uma das razões apontadas, né, por que se gasta muito em pessoal que não está em sala de aula? Uma das tradições que foram se criando ao longo do tempo é que, basicamente, em todos os setores da escola, professores atendem. Então, na secretaria, professores atendem, na parte administrativa, professores atendem. E por que isso foi acontecendo? Porque nós temos, não é algo peculiar só da educação do município, isso o município e a sociedade têm que discutir com respeito a todos os municipários, né, que são a legislação que regula a vida funcional dos municipários e que permite que as pessoas tem as suas licenças, muitos estão, inclusive, impedidos de atuar naquele campo, que foi o campo específico do concurso. No caso dos professores, muitos estão delimitados. E como estão delimitados, é uma expressão técnica da rede, eles trabalham nos setores administrativos. Ou seja, um professor de história não está dando aula de história, ou um professor de matemática não está dando matemática, isso? Ele não está dando aula de história e ele não pode dar aula de história. Ele tem uma delimitação que diz, olha, ele não está habilitado agora a ter o contato com alunos em sala de aula. Isso é uma situação que apareceu, uma enfermidade, né, no exercício da profissão. Impedimento por uma questão de saúde, etc. Então, ele fica indefinidamente impedido de atuar como professor. Bom, como ele continua funcionário público e relacionado com a secretaria, ele, então, é ocupado em funções administrativas dentro da escola. Portanto, as funções administrativas são executadas, no mais das vezes, por professores e isso, claro, onera. Então, por isso que tem esse resultado que o Vinícius apresenta. E aqui, então, isso não é uma coisa que haja uma solução simples, porque isso é uma questão da legislação. Ninguém fez isso de má vontade. Isso simplesmente é uma dinâmica inércia do próprio sistema. Né? Só para entrar nesse ponto, que também foi um ponto muito debatido, né? Essa situação que o secretário comentou, ela é chamada pela legislação de readaptação. O professor tem uma limitação, seja psicológica ou física, que ele é impedido de estar em sala de aula, então ele pode ser readaptado para uma outra função. Ocorre que, nesse caso, o que a legislação aponta é que é uma mudança de cargo, né? Isso é a legislação do direito administrativo, ela chama, isso é um instituto jurídico, que é a readaptação, através do qual esse profissional muda de cargo. E o número que nós apontamos no relatório, que são 476 professores fora de sala de aula, dentro das escolas, né, fora todos aqueles que estão na Secretaria Municipal ou que estavam na Secretaria Municipal, ele se refere a cargos de professor. Então, ou não houve a mudança de cargo, né, o que deveria haver pela legislação, ou, de fato, são professores ainda não readaptados que realmente se encontram em atividades administrativas. Isso é considerado um desvio de função? Não. Se não tiver realmente ocorrido a readaptação, seria um desvio de função. É uma situação que foi constatada, na realidade, após o relatório, né, que teve esse embate, porque quando há readaptação, deve haver a mudança de cargo. Então, aquele servidor, ele deixa de ser professor. E o mais grave disso, já é sabido, né, na área da educação, que a maior enfermidade que acomete o professor é a enfermidade mental, graças ao estresse da produção. É, de fato, uma profissão muito estressante, e nós constatamos isso na prática. Realmente são difíceis as situações do dia a dia de um professor, síndrome principalmente nas periferias. Isso, o estresse, há uma questão de violência. Há uma questão de violência nas periferias, isso, que afeta os alunos, isso, afeta os professores. E o estudo mostra a inexistência de programas por parte da secretaria de suporte ao professor quanto à sua saúde mental.
Então, se historicamente Porto Alegre teve vários e vários casos de readaptação, Porto Alegre tem o menor valor de alunos por professor, é uma das redes que proporcionalmente tem o maior número de professores, né? Então, ela certamente tem o maior número também de professores em atividades administrativas. E se isso vem ocorrendo em razão de problemas emocionais dos professores, em razão de problemas físicos dos professores, há muito tempo esse professor já deveria ter sido socorrido pela Secretaria Municipal de Educação com base em programas de gestão emocional, de gestão do estresse do professor. E o relatório comprova que isso não ocorreu. Tem a média de tempo que esse professor migrou para outra função? Pelo que nós constatamos, não houve essa readaptação formal, nós não temos esse dado. Tá certo. Isso pode ser uma situação que é indefinida. Então, parte do trabalho é de, voltando ao tema das mudanças iniciais que foram feitas, que era que o aluno tivesse... Focar no aluno. E focar no aluno era ter o professor à disposição. Então, nós precisávamos também recuperar o professor para a atividade da escola. E uma das medidas para isso era exatamente tornar a escola, digamos, que ela pudesse assenhorar do tempo que é pago a esse professor, que o contribuinte paga, né? E esse tempo muitas vezes estava ali sendo despendido em atividades que não eram atividades exatamente aquelas de docência. E dentre essas medidas foi, na reorganização que nós fizemos da rotina, era a ideia de substituir, eliminar aquilo que se convencionava chamar na rede de uma compensação. O professor também tinha, durante a semana, a possibilidade de compensar um trabalho que ele já tinha realizado. Então, na verdade, ele tinha o direito de fazer essa compensação. Mas isso fazia com que o professor de referência, né, das séries iniciais, não estivesse com o aluno todos os dias. Então, todo esse processo é um processo lento, mas é um processo que parte de uma coisa muito básica. E o básico é o seguinte: educação se faz com um professor que atende o aluno e atende o aluno num ritmo que é um ritmo previsível para esse aluno e para as famílias. O problema da violência, então, não se combate só com... fazendo conferências e palestras nas escolas, mas criando na escola um ambiente que seja um ambiente seguro. Nós não temos, como Secretaria de Educação, nenhuma ingerência sobre o entorno da escola, não podemos ter, mas podemos ter sobre o que é a escola. Então, reorganizar o espaço da escola é fundamental para que a gente possa ter a diminuição de todo esse conflito dentro da escola. O relatório aponta isso, pesquisa que foi feita mediante questionário, sobre a sensação de violência e de conturbação que há na escola, a indisciplina na escola. E o tempo da escola precisa ser um tempo, então, organizado. Por isso a gente apresentava, né? Bom, cada coisa no seu tempo, no tempo de cada coisa, dentro da rotina da escola. Pois é, e nesse tempo, secretário, como mudar? Porque é um relatório, algo que vem acontecendo há bastante tempo, né? A mudança sempre ela tem uma certa resistência. E em que tempo que se pode resolver questões como essas, por exemplo? É difícil antever, digamos, em quanto tempo isso se pode mudar. Mas isso não impede de começar a fazer, porque a chave de mudança é que a mudança seja constante, permanente, e que ela seja feita de modo que as pessoas confiem que o que se está propondo não tem a função e a intenção de prejudicar ninguém, muito menos o professor, muito menos aqueles que servem, né, que são os servidores, mas que tem a função de permitir que essas pessoas que fizeram parte do professor, de ser professor, a sua profissão, possam exercer bem o seu trabalho e levem para esse aluno a emancipação. Por que que é tão triste o resultado que nós todos temos que aceitar como resultado nosso, né? Porque, na verdade, quando isso vem à tona, nós temos que ler. Isso não aconteceu, o Vinícius mencionou, nos últimos 10 anos. Bom, nós não estávamos discutindo esses resultados nos últimos 10 anos. Então, alguma coisa também nós deixamos de fazer, né? Então, é um resultado nosso. Agora, é preciso, então, agora, esse resultado é tão triste porque ele tira das crianças a possibilidade de emancipação. E eu acho que isso é um dado muito importante. A função da educação, que não é assistência social, embora ela preste um serviço, alimente as crianças, mas ela entrega algo mais, ela entrega o futuro para as crianças. E para isso não importa, é um dado muito fundamental, não importa se a escola é na periferia, se a escola é no centro, todas as crianças
podem, nós temos que partir do princípio que todas as crianças podem aprender. Todas as crianças têm peculiaridades. Uma escola de família muito abastada vai ter uma peculiaridade, ela enfrenta problemas, né? Quem é professor dessas escolas, eu fui professor a vida inteira, sabe que essas escolas têm problemas de disciplina, que são problemas específicos, que precisam uma metodologia específica, que precisam um tratamento específico. Alunos de outra região da cidade vão ter problemas específicos. Mas jamais se pode dizer, e isso eu acho que é um dado que nós não podemos, eu não posso cansar de repetir, e a população de também se convencer disso. A culpa não é dos alunos, não pode ser dos alunos, não pode se justificar os resultados porque os nossos alunos são incapazes, porque eles estão numa situação de miséria. Porque, na verdade, e não é o dado que foi, que o TCE foi buscar, foi um dado que foi levantado pelo MEC. E foi levantado ao longo dos últimos 10 anos. E consistentemente se mostra que, comparativamente, os pais dos nossos alunos têm uma situação socioeconômica, na comparação com o Brasil, que ela não é... então, não são miseráveis. Nossos alunos não são... não estão precisando de caridade. Eles precisam de educação. Mas, mesmo assim, estão tendo um rendimento muito aquém de muito outras, aquém. Então, não de é outras um aluno, regiões do país. Né? Então, nós temos que entender que nós estamos falhando de algum modo e precisamos nos dar conta disso para entregar algo melhor. Regiões com uma situação de pobreza mais aguda, mais acentuada do que a nossa, conseguiram resultados melhores com trabalhos em educação, quer dizer, revendo as práticas, o modo como a escola está organizada e, basicamente, fazendo isso, que é voltar ao básico. Ter aula frequentemente, ter aula todos os dias, ser previsível. Pois é, aí que eu vejo assim, esse estudo foi uma grande radiografia. Isso. Né? Ele aponta algum caminho? Ele tem o objetivo, sim, de apontar algum caminho? Com certeza. Na primeira parte do estudo, nós fizemos esse diagnóstico, né, que ele mostra o mau desempenho da rede municipal de Porto Alegre em vista dos insumos que são disponíveis à rede e dos indicadores socioeconômicos da capital. Na segunda parte, nós buscamos quais são as causas desse mau resultado. E daí fizemos um longo estudo, e um estudo baseado em evidências científicas. São estudos que buscam entender, dentre os fatores intraescolares, dentro de tudo aquilo que acontece na escola, o que impacta na educação e o que não impacta na educação. O que corresponde ao melhor aprendizado do aluno? Por exemplo, a questão do tempo que o secretário comentou. Existem vários estudos que correlacionam o tempo diário de aula com um melhor desempenho educacional. Então, a criança aprende mais, de fato, quando ela está em maior contato com o seu professor. E, de modo geral, a literatura aponta 5 pontos que são essenciais para o desempenho acadêmico do aluno, que são a qualidade do professor, a qualidade do diretor, o clima escolar e a presença de avaliação externa, né? A presença de uma cultura de avaliação dentro da rede municipal. E o que nós constatamos? Em todos esses pontos, há um desalinhamento entre a política educacional aplicada pela Secretaria Municipal de Educação e as melhores práticas, né? O comparativo sempre são de outros municípios do país. Nesse caso, em primeiro ponto, quando fomos diagnosticar a educação municipal, comparamos sempre a cidade de Porto Alegre com as demais cidades do Rio Grande do Sul e com as demais capitais. E sempre as prefeituras, nunca sempre as redes municipais. Nenhum da rede estadual. Comparamos também a rede estadual presente em Porto Alegre com a rede municipal presente em Porto Alegre. A rede estadual também tem melhores resultados do que a rede municipal. Mas nessa segunda parte do estudo, o que nós fizemos em relação a cada um desses pontos, qualidade do professor, qualidade do diretor, clima escolar, avaliação externa, nós verificamos o que a literatura aponta como sendo a melhor prática. O que Porto Alegre faz e o que os municípios que estão obtendo bons resultados educacionais fazem. Inclusive, trouxemos vários exemplos de Sobral, que é uma cidade muito pequena e muito pobre no interior do Ceará, que por várias vezes figurou como a melhor educação nacional, obtendo o melhor resultado no IDEB. Aqui eu posso, porque se perguntou sobre o tempo. Uhum. Sobral construiu a sua trajetória de ascensão. Sobral tem, quando nós estamos falando de IDEB, é interessante ver o que nós estamos dizendo que é um IDEB ruim e o que é um IDEB bom.
são pouquíssimos os municípios no Brasil que o IDEB é uma escala de 0 a 10. São poucos os municípios do Brasil que vão muito além do 5. Então, na verdade, ficar em 17º e ficar em 10º lugar não é muito vantajoso. Nós estamos falando ainda de redes e o ensino que está sendo reprovado, basicamente reprovado. Sobral tem um IDEB 8, qual? Alguma coisa. O padrão de qualidade que o Brasil deseja obter como média nacional para 2021, se não me engano, né, secretário, é a nota 6, que já corresponde a um padrão de qualidade equiparado aos países da OCDE. Sobral... Sobral então, foi além, é uma exceção, mas é uma exceção. É uma exceção. E ela levou 20 anos. Então, há uma sequência de atividades em Sobral que começou no final dos anos 90, para dizer uma ideia de tempo, né? Quer dizer, educação é uma atividade de longo prazo. Então, os problemas não aparecem porque ações foram feitas de curto prazo, foram tomadas, mas elas foram consistentemente tomadas ao longo de muito tempo, ou elas foram consistentemente tomadas ao longo de muito tempo para produzir bons resultados. Então, leva-se tempo. E o que conta aí é a constância. Então, realmente, nós temos que avaliar as práticas e sermos constantes nessas práticas. E como nós temos um bom tempo realizando certas práticas, nós temos que avaliar e sentar que práticas não fizemos corretamente, que está nos faltando, né? A despeito da boa vontade, do interesse e da disposição daqueles que estão envolvidos, para que a gente consiga produzir bons resultados lentamente, mas consistentemente. Vou pedir licença de novo, vamos a mais um intervalo, ele é bem rápido e nós já voltamos aqui com o Debate TVE. Tá bom. Pois é, os problemas de gestão que são enfrentados pelas escolas aqui do município é um assunto de hoje, através de uma ampla radiografia, de um escaneamento praticamente, se é que tem essa palavra, mas que foi feito pelo Tribunal de Contas do Estado. E hoje nós estamos debatendo com o secretário municipal de Educação daqui de Porto Alegre, Adriano Naves de Brito, e com o auditor público externo do Tribunal de Contas do Estado, que esteve à frente desse trabalho, Vinícius Lacerda. Por que vocês acham que, assim, ó, Porto Alegre, até nós falávamos no intervalo, tem uma característica, porque durante muito tempo ela teve na sua gestão, né, à frente da gestão, uma determinada ideologia, a do Partido dos Trabalhadores, depois ficou PMDB, PDT, né, por mais algum tempo. E esses modelos, o senhor falou na cidade de Sobral foram 20 anos de planejamento. Houve uma quebra, houve uma decisão errada? O que houve, então, para que se manteve tanto tempo isso e se agora que isso vem à tona, esses problemas, esses... Em Sobral foram medidas durante muito 20 anos consequentes e seguidas, mas foram medidas muito simples. Então, você não vai encontrar em Sobral nenhuma discussão muito sofisticada, você não vai encontrar um documento sofisticado que exponha, né, Mas ele foi seguido por todos os governos, seriam isso? Com premissas muito básicas. E você tem que ter professores engajados, professores que acreditam no potencial dos alunos. Aliás, esse é um elemento absolutamente central na relação entre o professor e o aluno. Se o professor não acredita que o aluno vai obter o resultado, ele não obtém o resultado. Esse é um dos fatores decisivos para o sucesso. E a formação do professor é importante, porque vocês também dão os dados. Né? Também é muito importante. Agora, é muito importante pensar em que tipo de formação esse professor precisa ter para que o aluno alcance o resultado. Então, nós temos um quadro de professores muito qualificados. Exato. Não se pode negar. A questão essa qualificação, ela tem revertido... para uma aprendizagem melhor do aluno, os dados mostram que não. E nós temos que entender, então, por que isso tem acontecido. Né? O que está falhando nessa relação que precisa ser mudado para que aconteça? Nós, de novo, temos professores bem remunerados, né? Na comparação, novamente, né? Os salários no município são, na comparação com o Estado, que nós estamos dizendo agora, pelo menos o dobro, então eles são melhor remunerados. Têm qualificação, são bem formados, esses professores têm mestrado, têm doutorado. Mas o que está faltando que nós não conectemos? Se nós olharmos o exemplo de novo do Sobral, é o exemplo porque simplesmente conseguiu um resultado. Não estamos dizendo que é paradigma. Sobral é uma cidade pequena, uma cidade completamente diferente, uma cidade no Ceará, não é uma cidade no sul do Brasil, é uma outra cultura, é tudo diferente. Mas, enfim, como os resultados são resultados oferidos pelo mesmo método, isso permite falar alguma coisa.
Então, o que que, você não vai encontrar essa qualidade de professores em Sobral, mas o que que você vai encontrar? Um professor que faz o básico, mas o faz dia a dia. Então, na verdade, me parece que nós temos que, humildemente, eu digo isso porque eu fui durante... A minha vida foi essa, foi como professor universitário, mas também professor de ensino fundamental, e eu passei a maior parte do tempo formando professores. Então, nós temos que, humildemente, como professores, como profissionais da área, dizer o seguinte: o que que eu posso refazer na minha prática que seja, quem sabe, menos sofisticado do ponto de vista das grandes discussões teóricas e mais eficiente para o aluno? O aluno precisa de alguma coisa que é, talvez, menos complexa. Ele precisa de algo que seja mais básico, mas que seja mais eficiente. E é isso que eu acho que a educação no mundo tem mostrado. Quer dizer, você não precisa... Nós dizíamos que Porto Alegre tem uma tradição muito respeitável de discussões teóricas, mas nós precisamos alimentar e informar essa discussão teórica com dados. Pois é, esses dados, essa simplicidade, chegou para vocês, assim, vocês notaram que falta essa simplicidade? A conclusão do relatório, ela vai exatamente... Ela é mais técnica, claro, vai, né? Mas ela vai exatamente nesse sentido, né? O professor de Porto Alegre, comparado com as demais capitais, ele é bem remunerado e, principalmente, ele é muito bem capacitado. É a capital que tem o terceiro maior número de professores com pós-graduação, um elevadíssimo percentual de professores com mestrado. Mas o que ocorre? Para que esse professor consiga ter um bom desempenho em sala de aula, ele precisa ter um suporte de gestão. O que Sobral demonstra é o quanto se ter uma gestão alinhada com as melhores práticas, com o que as evidências científicas demonstram que gera bons resultados na educação. Na prática, o que seria isso? Por exemplo, formação de professores, né? O professor sai da faculdade de pedagogia, passa no concurso e entra na rede municipal. Se ele entrar em Porto Alegre, ele vai ter um curso de formação de 4 horas. Se ele entrar em Sobral, ele vai ter um curso de formação de 200 horas. O concurso público, o que as evidências científicas mostram? Que o fator mais decisivo para o aprendizado do aluno é a habilidade verbal do professor, é a sua facilidade de comunicação. E não necessariamente o seu conteúdo, a sua bagagem teórica. Inclusive, os estudos mostram que mestrado, doutorado, acaba não refletindo, a titulação acaba não refletindo no aprendizado dos alunos. Como que é o concurso em Porto Alegre? Prova objetiva e prova de títulos. Como que é o concurso em Sobral? Prova objetiva, prova discursiva, prova oral. E, na prova de títulos, o valor do mestrado, do doutorado e das titulações, ele é diluído pela experiência profissional dos professores. Por quê? Também porque estudos comprovam que o professor, quando ele tem em torno de 3 anos de experiência, ele apresenta melhores resultados. Sobral cobra exatamente isso, 3 anos de experiência. Então, a gestão de Sobral, ela é totalmente alinhada às evidências científicas. E a gestão de Porto Alegre, até então, ela era totalmente desalinhada. E só para deixar ainda mais clara essa situação para os pais, todos que nos assistem, o futebol é o melhor exemplo que elucida essa situação de Porto Alegre. Coloque num time de futebol os melhores jogadores. Os professores de Porto Alegre talvez estejam entre os melhores professores do Brasil. Em termos de concepção pedagógica, Porto Alegre talvez tenha a melhor rede de ensino do Brasil. O problema é a gestão. Se colocar os melhores jogadores sem um sistema tático, o Brasil várias vezes já passou por isso, talvez a lição do 7-1 não sirva também aqui na educação. O quanto a gestão por trás do talento pode gerar melhores resultados. Na sua fala agora, que eu sei que o senhor quer falar, mas eu só quero colocar aqui o Daniel, que pergunta para o secretário como a prefeitura vê o uso da tecnologia como ferramenta para levar a educação a um número maior de crianças. Ele quer, como as aulas à distância via EAD... nas melhores universidades já fazem. Não está aí uma área de atenção que pode colaborar muito na implicação do ecossistema em educação de Porto Alegre? Eu não entendi muito bem, porque na rede, Mas acho que entendi o que ele quer dizer. Quer dizer, como é que o uso de tecnologias e de educação à distância pode incrementar, né, os resultados que nós temos. A gente está falando da proximidade, mas na humanização até agora. Exatamente. Né? Então, no que diz respeito à educação fundamental, não me parece uma solução. Nós estamos falando de crianças, nós estamos falando de seres humanos que precisam aprender e ser humano aprende com ser humano. Então, esse espelhamento no professor é absolutamente decisivo. Né? E se essa conexão não se estabelecer, nós não vamos adiante. Então, eu queria mencionar que como é que nós fazemos isso? Nós temos os professores, nós temos os meios, o que nós precisamos é avaliar
comparar as nossas práticas com dados. Nós precisamos fazer o seguinte, olha, realizamos esse trabalho, medimos esse trabalho e se esse trabalho que nós realizamos produzir um bom resultado, seguimos adiante. Se não produzir um bom resultado, tentamos algo diferente. Isso me parece que é algo que nós precisamos todos aprender a fazer na educação de Porto Alegre. Nós estamos, há uma certa dificuldade de, e nós estamos criando métodos de, um dos objetivos, dos compromissos dessa gestão, é exatamente desenvolver um sistema próprio de diagnóstico de aprendizagem, diagnóstico do trabalho que está sendo realizado. Porque sem esse instrumento, que é um instrumento próprio, né? Nós temos resultados a cada 2 anos vindo do MEC, é insuficiente para mudar curso de ação. Então, nós vamos já realizar agora, estamos trabalhando para isso, já apresentamos para os diretores, a primeira experiência de colhermos nós próprios os dados do que nós estamos fazendo para ver os resultados e medir esses resultados. E assim a gente vai reorientando a prática. Ninguém tem uma fórmula própria, nós não temos aqui uma receita de como é que nós vamos mudar. A receita é fazer, medir, ver se está indo bem, mudar e permitir às escolas que elas façam as suas próprias experiências. Também tem sido um trabalho que nós temos feito com os diretores. Fazê-los perceber o seguinte, cada escola tem uma identidade própria. Embora as escolas em Porto Alegre, por uma questão da história de criação dessa rede, no passado, isso nos primeiros 30 anos, digamos, de existência de uma secretaria, o município fazia as escolas e entregava para o Estado. Por isso é que o Estado tem as escolas da parte mais central e muitas delas funcionam em prédios da prefeitura. Finalmente, lá nos anos 80, isso a prefeitura fez escolas e aí ela ocupou as periferias, né? Levou a educação para as periferias. Com a qualidade pedagógica que o senhor está falando. Isso, que agora se então, entende. Isso me imagino que era o Colares, na gestão do Colares, isso se... Educação. É um ótimo movimento, nós precisamos fazer isso realmente, né? Embora estejam, então, na periferia, mas essas periferias, inclusive com o passar dos anos, 30, 40 anos, podemos imaginar que a periferia da cidade não é onde essas escolas, nem todas, né? Ela foi adiante, né? Muitas dessas escolas foram incorporadas pela própria cidade. E elas são diferentes. E as escolas têm que ter a possibilidade de fazer as suas próprias experiências. Então, as escolas são diferentes. Nós falamos de um IDEB geral, mas se você for olhar escola a escola, elas vão ter resultados diferentes. Algumas são melhores, outras são piores. O que aquelas que estão fazendo bem estão fazendo melhor do que as outras? O que está acontecendo? E isso é uma prática que a gente pode partilhar, mas eu gosto da expressão, que a expressão é essa, com informação científica. Quer dizer, nós temos que medir coisas por um método que possa ser comparável para que a gente possa avaliar de fato o que tem resultado que estamos obtendo. Como fazer essa ausência de mecanismos de avaliação externa e como fazer essa avaliação com escolas tão diferentes como o secretário está falando? É justamente o que o secretário comentou. Hoje as melhores redes de ensino, além do IDEB, que ocorre de 2 em 2 anos e leva um tempo para retornar até o município, essas redes também contam com avaliações externas próprias. Elas, além da avaliação que o professor faz aos seus alunos, a própria rede aplica uma avaliação em cada uma das escolas. Inclusive, muitas redes utilizam essa avaliação para estabelecer bonificações aos seus servidores, né? É uma forma de você motivar aquela escola que tem melhores desempenho. Então, sim, o desempenho de uma escola ele é o reflexo do grupo de servidores que atua naquela escola. Se o grupo de uma escola obteve melhores resultados, para que ele se mantenha motivado e até para que se estimule aquela escola que não teve um resultado tão adequado, o que as redes que apresentam bons resultados têm feito é gratificar o melhor resultado, né? É você tratar os diferentes, né, de forma diferente. Uhum. E aqui, ó, deficiências na gestão do clima escolar. De acordo com os dados do Censo Escolar, a rede municipal registra os maiores índices de violência em ambiente interno e a menor expectativa dos professores com relação ao futuro acadêmico dos seus alunos. Queria que falasse um pouco dessa... Isso, as pesquisas também apontam que um dos elementos que influi muito no aprendizado do aluno é o clima escolar. O que é o clima escolar? É essa relação que se estabelece entre o professor, entre o aluno, entre aquelas pessoas que vivem o dia a dia da escola. No caso de Porto Alegre, os dados do INEP
mostram elevadíssimos índices de violência. Inclusive, em várias ocorrências, Porto Alegre aparece como a pior realidade nacional. A evasão escolar é alta? Né? A evasão não aparece entre esses índices específicos, né? Eles são questionários que os professores e os diretores das escolas respondem ao MEC. E eles apontam os maiores índices de lesão corporal, de lesão entre alunos, de agressão verbal, de agressão física, de desrespeito entre professores, entre alunos. E também apontam a questão que o secretário comentou, da expectativa do professor em relação ao seu aluno. Isso já está implementado na cultura organizacional da rede, que o mau resultado ele é uma decorrência do nível socioeconômico do aluno. Então, o que ocorre é que o professor tem uma baixa expectativa em relação ao desempenho de seus alunos, o que também acaba influenciando negativamente no resultado educacional. É uma profecia autorrealizável. O professor tem uma baixa expectativa e o aluno tem um baixo resultado. O grande problema, novamente, é a ausência de medidas para contornar essa realidade. Nós questionamos a Secretaria Municipal de Educação se existiam projetos, programas destinados à melhoria da gestão do clima escolar e nenhum programa nos foi apresentado. E o INEP também tem, ele mede o número de projetos destinados à melhoria de aspectos como a violência escolar e Porto Alegre novamente aparece num resultado negativo entre as capitais. Eu só quero colocar, e até continuando, que o programa já está indo para a gente ser mais objetiva, mas tem uma telespectadora, Dona Maria Machado, que ela é professora, foi professora por um longo tempo, e ela disse que como comparar, né, o município, as escolas do município, já que estamos em periferia, como comparar, porque com grandes problemas que são enfrentados, com a questão da rede de esgoto, o custo de vida em Porto Alegre sendo muito alto, né, como fazer essas comparações com outros municípios? Né? Certo. É o que nós já falamos, né? As comparações foram feitas com municípios que também apresentam problemas socioeconômicos. É, tem várias cidades, várias capitais que estão à frente de Porto Alegre no IDEB que apresentam maiores problemas socioeconômicos, que apresentam maiores problemas de violência. Então, é o que já comentamos, o nível socioeconômico dos pais e dos alunos não é a causa dos maus resultados educacionais. Eu queria frisar isso, que eu acho algo muito importante que nós... que trabalhamos em educação, em Porto Alegre, mudemos a nossa concepção. Eu, nesses 6 meses, ouvi isso várias vezes, e é como um mantra que o resultado que nós produzimos, a causa desse resultado está no nosso aluno. É a condição socioeconômica do aluno, é a escola, o lugar que ela está, e etc. É óbvio que isso tem um impacto. Isso impacta. E isso impacta também em outros alunos. Mas é importante que nós, sobretudo os que somos os profissionais de educação, acreditemos que todos os alunos podem aprender. E que cabe a nós encontrarmos a melhor maneira de fazer com que essa escola encontre o seu equilíbrio. Mencionava a questão da violência. Muitas vezes esse programa. Qual é o programa, né, que possa se fazer para combater a violência? Também aqui... Concluindo, secretário. Claro, a pergunta pode induzir que a gente tem que ter um programa muito sofisticado. Muitas vezes, a organização, que a escola tem um ritmo, ajuda que ela funcione melhor. E nós temos uma escola que é muito convulsionada, uma escola que tem refeições entre tinha refeições entre as aulas e etc. Então, isso tudo dificulta que a escola se encontre o seu equilíbrio, o aluno se acalme para estudar, para aprender. Tá certo. A simplicidade, às vezes, é uma solução. Tá certo. É que nosso tempo está indo. Eu agradeço muito a presença de vocês. Com certeza o assunto vai gerar outros debates, outros programas aqui na TVE. Agradeço a presença de vocês. E nesse muito final obrigado. De programa, eu quero dar uma nota, né, da Editoria de Jornalismo aqui da TVE, porque o Palácio Piratini considerou que a decisão do Tribunal de Contas do Estado, o Tribunal de Contas está aqui representado, ao negar o pedido do Ministério Público de Contas para suspender a extinção de 6 fundações estaduais, reforça a legalidade do processo conduzido pelo governo. Segundo o Executivo Gaúcho, a decisão do TCE acatou os argumentos da Procuradoria-Geral do Estado de que a transição está sendo feita dentro da legalidade e justifica em resultados econômicos de curto, médio e longo prazo. Tiveram a extinção aprovada pela Assembleia
Legislativa, a Fundação para o Desenvolvimento de Recursos Humanos, a Fundação Zoobotânica, a Fundação de Economia e Estatística, a Metroplan, Cientec e nós aqui, a TV Piratini, que é gestora da TVE e da Rádio FM Cultura. Bom, com essa nota nós vamos encerrando o programa de hoje. A seguir tem o Jornal da Cultura. Uma boa noite para você e até amanhã.